próprio histórico, como você bem falou, já demonstra o equilíbrio do jogo, né? De anos atrás e agora no presente não vai mudar, não. Então é um jogo muito equilibrado que quem aposta em um e outro corre um risco de errar feio, porque não tem favorito num clássico como esse, num jogo principalmente como esse, né? Então, e são duas equipes que se conhecem muito, já é o quinto enfrentamento, então são duas equipes que se conhecem muito. E eu volto a repetir o que eu já venho falando desde ontem, eu vejo a situação do jogo da quarta decidido numa individualidade, no improviso, numa confiança de um ou outro jogador em realizar uma jogada que ninguém se espera, numa jogada plástica, numa agressividade no um contra um, no enfrentamento e tomar a decisão de fazer a jogada individual. Também vejo muito com esse processo, mas o coletivo, a soma das ações coletivas é que vão fazer com que a equipe campeã realmente se consagre campeã pelas ações coletivas que se cometem. Mas a ação decisiva eu vejo muito em cima de uma situação de desequilíbrio de um contra um, de uma jogada plástica, porque a gente se conhece muito. Então, um esbarra no conhecimento do outro e fica um jogo muito, vamos dizer assim, pragmático, né? Muito a mesma coisa. Mas amanhã vai ser um jogo mais aberto, eu espero dessa forma. E o Anderson é o que assume, que joga vai jogar de primeiro volante no lugar do Valdemir, né? Anderson está na sua quarta temporada aqui na ABC praticamente. Então ele e o Guedes têm um conhecimento a nível de entrosamento muito grande, os dois. E é apostar nisso também, uma força defensiva bem equilibrada, né? E que os meninos de frente estejam bem inspirados e confiantes, porque ali atrás a gente vai estar bem protegido.